Cristal Silva, eu sou de São Miguel Açores e esta é a minha maquilhagem para participar no NYX Face Awards 2018. Espero que gostem e bora lá ao passo a passo. Um beijinho muito doce! Aqui nesta fase eu já tinha no rosto a base e fiz essa massinha para construir a minha cicatriz com uma receita caseira porque não encontrava em lado nenhum látex líquido. E fiz simplesmente com maisena e vaselina sólida e pó compacto da cor do meu rosto. Fui aplicando essa massa no meu rosto de forma a ficar como eu queria para depois fazer a minha cicatriz. Para tirar o brilho extra devido à vaselina, passei um bocadinho de pó translúcido sobre essa massa. Com pintura facial preta, apliquei em todo o rosto e com a ponta do pincel fiz uns pormenores como se fossem pelinhos. Apliquei em todo o pescoço depois com uma sombra preta para selar essa pintura facial apliquei por toda a parte já pintada de preto. Inclusive também por cima da massa para a cicatriz. Depois preenchi a minha sobrancelha com a mesma sombra preta. E comecei a maquilhar o olho com uma sombra de transição cinzenta claro e fui esfumando até estar do meu agrado. Fiz crescendo aos poucos. E depois mais uns retoques na parte já pintada. Aqui comecei a construir o nariz de leopardo ou de pantera. Pintei tudo de preto. Hunter. E depois com a ponta do pincel fiz uns pormenores para também imitar os pelinhos. Depois com o pincel limpo esfumei para ficar um efeito mais natural. Com eyeliner preto, comecei a fazer o eyeliner
egípcio, começando pelo cantinho interno do olho e depois preenchendo normalmente com um eyeliner. Com o lip liner da NYX em cor dourada, passei uma linha por cima do eyeliner já feito e passei por todo o meu côncavo e fiz também alguns pormenores ao redor do olho. Passei também na linha de água, por baixo. E continuei a dar os retoques no olho. Aqui iluminei o arco da sobrancelha com uma sombra iluminadora e comecei a dar forma ao lábio de pantera com a cor preta. Aqui com uma espátula comecei a fazer a minha cicatriz, dando pequenos cortes. E depois apliquei sangue falso na cicatriz. Aquela parte que tem ali junto ao buço foi um erro, que depois eu tirei. Aqui, para dar um ar mais realista, utilizei um batom mate na cor vermelho escuro e passei por cima do sangue artificial para ficar mais escuro e com um ar mais realista. Aqui já tinha praticamente o meu rosto todo pintado com sombra preta. Não utilizei o mesmo creme para não ficar demasiado escuro. E aqui estou a aplicar uns brilhantes no rosto com cola de pestanas. E faço isso ao redor de todo o olho e face. Depois apliquei um fixador de maquilhagem para conseguir aplicar o glitter por todo o rosto. Com batom preto da NYX, pintei os meus lábios e passei por cima da parte preta já pintada.
Continuei com os retoques com o lip liner em dourado. E pus a cola para colar os meus bigodes. Os bigodes eu fiz com os pelinhos de uma escova. Coloquei máscara de cílios. Por cima e por baixo. E aqui estou a colar os meus bigodes. Novamente com o lip liner os retoques e pormenores. E faço isso também junto aos brilhantes pretos. Aqui dei os retoques de sombra preta, já tinha colocado as minhas pestanas postiças e pintado também o meu peito e colocado umas pedrinhas pretas e também os pormenores com o lip liner em dourado. E é este o resultado final da minha maquilhagem. Este é o resultado final para a minha participação no NYX Face Awards 2018. Tem uma mistura de uma pantera negra com detalhes de maquilhagem de época egípcia e também de maquilhagem artística na cicatriz. Como podem ver, a minha cara toda tem glitter. Aqui é a parte mais perfeitinha, onde eu fiz uma maquilhagem mais de época egípcia, utilizando o preto e o dourado. Tem também uns brilhantezinhos colados, uns bigodes aqui, não sei se conseguem ver, e também deixo aqui para o peito com alguns pormenores. O outro lado do rosto é o lado onde tem a cicatriz, que é para imitar uma patada de pantera, que ficou a cicatriz aqui junto ao olho. Sim. E todo o rosto tem glitter. Depois tem aqui o pormenorzinho das orelhas. E é esta a minha participação para o NYX Face Awards 2018. Ajudem-me a partilhar, ponham um like, não se esqueçam de subscrever o canal para quem ainda não é subscrito. Deixem aqui nos comentários a vossa opinião sobre a minha inspiração. E não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, no Instagram e no Facebook, que é lá que eu estou mais ativa. Um beijinho muito doce e até ao próximo vídeo.